total, velho. Tomar no cu. Filha da puta, velho. Vai, besta. Olha o pedaço de pau aqui, velho. Isso pra matar um motoqueiro, velho, de primeira. Dois picos pra matar motoqueiro no meio da rua. O seu motofumador para de fazer isso? Ali, velho.
passando um asfalto tão gostoso aqui. Nessa rua. É nessa mesmo que fizeram o tapetão. Fechada é Monster, The Monster hoje, tomar no Habs. Foda, velho, foda. Tem que estar esperto, velho, tem que estar esperto. O cara, rapaz, é verdade, tomar no teu cu, seu filho da puta rebaixado. Ah, foda, foda, foda. Também que vai já baixou um pouquinho de zana aqui, né? Tomar no rabo. Isso aí, galera. Até o próximo vídeo e fui. Andar com o aditivo.